Djembe é um instrumento da cultura africana. Ele vem do Império Malinke, que data do século XIII. Ele predomina na costa oeste, noroeste, em Burkina Faso, Senegal, Guiné, Guiné-Bissau, Costa do Marfim e Mali. Existem algumas lendas envolvendo o djembe. Uma delas, quando eu estive no Senegal, eles falaram que o instrumento é um instrumento feminino, porque ele tem a forma de um pilão. E quem tem essa atividade são as mulheres. Então eles designaram que é um instrumento feminino. Outra lenda que eu achei muito interessante, que quem dominava a linguagem do djembe a princípio eram os macacos. E o homem foi lá e tirou esse instrumento, pegou esse instrumento dos macacos. E em função disso, como eles não tinham onde mais tocar, eles começaram a tocar no peito. Aqui no Brasil, eu fui um dos pioneiros a trazer o instrumento. Eu trouxe em 95, a partir de pesquisas que eu desenvolvi no Senegal, colaborando isso para uma roda aqui de djembe, em São Paulo, onde nós desenvolvemos um trabalho durante anos, passando a linguagem desse instrumento, que é um instrumento maravilhoso. O djembe é um instrumento de madeira. Ele é escavado num tronco sólido e uma peça única. Ele é utilizado com a pele de cabra, uma pele muito fina, para justamente manter os timbres que são característicos do djembe, o timbre agudo, médio e o grave. A afinação do djembe se procede pelas cordas, que essas cordas puxam um aro onde é preso a pele, assim mantendo a afinação do instrumento. É um instrumento que normalmente você deixa muito agudo, então ele sempre tem que estar sendo afinado. Outra característica do tambor são esses soneles, que são um tipo de um ganzá, um tipo de um chocalho, né, que mantém a sonoridade do instrumento. O djembe é um instrumento muito versátil, principalmente por ele poder estar tocando junto ao seu corpo, você poder se locomover com ele, assim interagindo junto com dançarinos, com artistas ou com próprios musicistas. A maioria dos instrumentos de percussão, ele mantém-se numa média, ou ele é timbre médio, ou timbre agudo, ou timbre grave. Já o djembe, você consegue tirar os três tipos de timbres. Nós vamos ter desde o timbre médio, o timbre agudo e o timbre grave. Assim, nessa mistura, né, de timbres, você consegue uma gama de ritmos enorme. O djembe nós vamos encontrar em vários ritmos, principalmente nos ritmos africanos, de onde vem a sua linguagem, interagindo junto com a dança. Mas também, hoje, por ele ser tão diverso em questão de timbres, ele é aplicado em vários tipos de sons. Você vai encontrar desde banda de forró, banda de samba reggae, nas bandas pop, nas bandas jazzísticas. É um instrumento que dá para se adaptar, principalmente por causa do timbre, a vários tipos de estilo. Hoje em dia, eu aplico muito esse tambor à música house, que é uma música eletrônica, mas que com a textura do tambor dá justamente essa mescla do primitivo com o eletrônico. O djembe é um instrumento individual, então se você puder ter junto com eles vários outros instrumentos de percussão, claro que a gama de trabalhos vai ser muito maior. Mas em questão ao próprio instrumento individualizado, você vai trabalhar desde os grupos tradicionais, você pode trabalhar dando aula com o instrumento, você pode trabalhar em bandas pop, em bandas jazz, né, acoplando o instrumento individual, mas sempre se você, como percussionista, se você tem um kit maior, uma amplitude maior de tambores, claro que o seu retorno vai ser muito maior em questão de trabalhos.